Gêmeos, 29 de setembro. Eu vou falar de novo, depois de amanhã, né? Depois de amanhã, já estaremos em outubro. My God. Ó, é o seguinte: momentos difíceis estavam tendo aí, eu nunca nem vi, né? Nunca nem vi. Por quê? Porque aqui vem falar sobre estabilidade financeira, sobre também negociações, sobre segurança, né? A carta da Imperatriz estava por último. Aqui vem falar sobre desejos sendo atendidos, sobre realizações no sentido disso aqui, no sentido disso aqui, isso aqui vai ser próspero, isso aqui vai dar certo, tá? Você que tem plantado, que tem regado, que tem adubado, né? Que tem visto a vida de forma positiva, ainda com os tropeços, com os acertos e com os erros, porque a gente não é perfeito, a gente aprende todos os dias. Para alguns, gestação, tá? Quem não quer bebezinho, evite. Mas aqui fala sobre fertilidade, abundância, não importa, tá? Ótimos, excelentes resultados vindo do trabalho árduo aí de vocês. É plenitude total para tudo? Não, amores. Quer dizer que vem um período bacana aí para vocês. Bom, altos e baixos sempre irão ocorrer,